O general da reserva Santos Cruz, que foi ministro-chefe da secretaria de governo da presidência durante aí, a atual gestão de Bolsonaro, teve uma saída bastante turbulenta do governo e passou a ser de lá para cá um crítico e com críticas muito duras a Bolsonaro e ao governo em si. Ele, que chegou a ser mais recentemente especulado para ser vice numa eventual chapa com Lula, é defensor de uma terceira via. E no dia 28 de maio deu uma entrevista, participou de um bate-papo, de, um de uma live, dizendo que Bolsonaro cometeu estelionato eleitoral. Eu vou falar de tudo isso, inclusive sobre essa questão envolvendo aqui uma eventual parceria com o Lula, mas antes eu quero pedir a sua ajuda, a sua inscrição aqui no canal Politizando, ativação do sininho se for possível e, claro, se você gostar do vídeo, deixa o seu like que isso é muito importante para a gente. Quando ele saiu do governo, ele alegou alguns motivos e disse que o combate à corrupção, bandeira que de certa forma foi muito importante na eleição de Bolsonaro, estava sendo enfraquecida e ele citava dois pontos: que é a mudança no COAF, órgão que chegou a ser rebatizado aí como Unidade de Inteligência Financeira, Uif, e repassado ao Banco Central. E as pressões sobre o diretor da Polícia Federal, Maurício Valeixo. Então, dizer que isso é, tudo contribuiu é, para o enfraquecimento do combate à corrupção. E é claro que, durante a pandemia, ele passou a criticar muito a gestão do governo. Eu cheguei a assistir uma entrevista que o professor Marco Antônio Vila fez com ele lá no seu canal. Muito boa a entrevista, vale a pena a gente percebe que, de fato, ele tem razão em vários pontos. E na recente entrevista concedida ao UOL. Com a participação ali de Josias de Souza, Carlos, Carla Araújo Diego Sarza, ele disse então e essa notícia repercutiu muito: de que Bolsonaro cometeu estelionato eleitoral. Questionado né, se ele se arrependeria, ele disse que não me arrependo de ter votado no Bolsonaro. Naquele momento, olha, gente, isso aqui é importante para a gente compreender o que muita gente pensa. Eu tenho reforçado isso, a gente pega uma personalidade. E acha assim, ah, não, mas isso aqui é só ela que pensa. Não, esse pensamento é o de muita gente. E é necessário que a gente compreenda isso para poder sair desse fundo do poço que é Bolsonaro. E mais importante, não é sair é, simplesmente indo para qualquer outro tipo de candidato, agora apostando no antibolsonarismo, sem ideia, sem projeto, sem proposta, do tipo, ah não, eu vou ler isso aqui porque isso aqui é quem melhor é, se posiciona agora nas pesquisas, há 16 meses das eleições... Para vencer o atual mandatário, a gente tem que ter muita calma para compreender o que é que muita gente pensa a respeito disso. Então vou até voltar aqui, me desculpem essa pequena pausa. Não me arrependo de ter votado no Bolsonaro. Naquele momento era a melhor opção, com a melhor proposta. Mas a promessa não foi cumprida. É o típico caso de estelionato eleitoral, onde você fala e não faz. Bom, é claro que eu discordo. Na minha opinião, talvez dentre os 13 candidatos a presidente da República, Bolsonaro talvez seria o último. No, na minha concepção de vida, no que eu enxergo de mundo. Agora, eu não posso querer que todo mundo enxergue como eu. E é necessário a gente respeitar, embora é lógico que dá para discordar, e eu vou trazer alguns pontos, daqueles que eventualmente votaram, não se arrependem. Porque arrependimento é assim, nossa, se eu pudesse voltar atrás, eu faria diferente. Eu me arrependo daquilo que eu fiz. Hoje ele não, ele não se arrepende. Mas ele reconhece que não dá para continuar como está. E se a gente ver assim, ah, Bolsonaro prometeu e não cumpriu. Bom, a questão do meio ambiente, por exemplo, que é algo que tem abalado a imagem do Brasil lá fora, isso afeta investimentos e muita coisa. Bolsonaro sempre mostrou-se um ser que tinha desprezo pelo meio ambiente. Está colocando em prática. A questão da corrupção, que foi uma bandeira gigantesca defendida por ele, a gente percebia que não, não fazia sentido, já que ele, né, enquanto era deputado, isso não chegou a ser apurado porque certamente não deu tempo e agora, enquanto o presidente, as coisas ficam ainda mais difíceis de serem apuradas. Tinha indícios fortíssimos de que ele era corrupto. Tem a questão lá da Val do Açaí, a personal trainer que. É, é, estava lotada no seu gabinete lá em Brasília, mas era personal no Rio de Janeiro. Tem a questão da gasolina, que está muito mal explicada, de que era um valor muito maior do que usualmente se gasta no mês. Então tem a questão do Flávio Bolsonaro. Ah, será que o Flávio aprendeu tudo isso aí que está sendo acusado agora? Que é peculato, a gente chama de rachadinha, é peculato, é desvio de dinheiro público. Ah, mas é porque ia para o bolso do funcionário, não tem problema. Se você não contratou o um funcionário, né, que fique guardado e, de alguma forma, isso volte para os cofres públicos. Será que Flávio aprendeu isso sozinho ou foi ensinado pelo pai? Porque essa questão da Val, por exemplo, da Personal Trainer, né, tem a, é a mesma base daquilo que Flávio Bolsonaro está sendo acusado. E investigado, na verdade, né? não só acusado, é réu. Se a gente pega, por exemplo, a questão do porte de armas, isso está sendo colocado. Cada vez mais eles vão avançando, às vezes o STF vai lá, barra um pouco, mas já ampliou-se muito. E a grande pergunta é, isso resolve alguma coisa? Será que isso é de fato algo essencial num país como o nosso, em que a pessoa não tem dinheiro nem para comprar gás? E aí você fica defendendo essas pautas de porte de arma, porte que eles querem que a pessoa circule na rua com arma. E muita gente defende a posse, que é você ter na propriedade privada. Falando em gás, Bolsonaro prometeu cortar pela metade. Tinha lá aquelas, aquelas imagens, 35 reais. Hoje o gás passa de 100, 110, 120 reais em alguns lugares. E o que, é que ele faz? Nada. Na época era só bravata, só conversa mole. Não trazia propostas. Ele não ataca, por exemplo, a política de preço da Petrobras. Que beneficia investidores e pune o consumidor, eu, você... Bolsonaro dizia que seria um liberal na economia e um conservador nos costumes. E fez a reforma da Previdência, uma reforma liberal, liderada pelos liberais do Congresso. Agora vem aí reforma administrativa, reforma tributária, administrativa, se for passada como eles pretendem, será um crime contra o funcionário público. Vem aí privatização da Eletrobras, dos Correios. E quer dizer que isso não é colocar em pauta aquilo que ele defendia? Tudo isso, eu não estou aqui dizendo que Bolsonaro agora tem que ser reeleito e colocou em, em ação. É, mas a gente tem que ver que eles estão colocando e não resolve. O Brasil continua piorando a sua situação, com mais desemprego, mais desalentados, mais informalidade, mais pessoas com fome. Tem a pandemia? Tem, mas ela tem no mundo inteiro. E as consequências da pandemia no Brasil são mais graves, porque não temos um governo. Sem falar naquelas bandeiras sem sentido, nossa bandeira jamais será vermelha, querem destruir a família, o Brasil vai virar uma Venezuela, está virando é com o Bolsonaro, com mais pessoas com fome, ele o tempo todo atacando as instituições, atacando a imprensa, atacando é, a oposição, algo que a gente vê lá na Venezuela. E aqui eu não quero analisar com profundidade a questão da Venezuela, que é muito mais complexa do que a gente pode imaginar. Mas também não vou aqui passar pano pro Maduro. Então a gente tem só que fazer essa, essas ressalvas aqui, porque não é modelo para nós brasileiros. Então, meus amigos, o que, que ele vai continuar dizendo aqui? Ah, é só mais um detalhe. Bolsonaro falava assim, ah, hoje para abrir uma empresa é maior dificuldade e tal. Ele achava que assim basta desburocratizar, e pode ser até importante isso, que ia chover gente abrindo empresa no Brasil. O Guedes, enquanto ministro da economia. Acha que o Estado não deve intervir muito. Então a gente pensa assim: ah, beleza, desburocratiza, que era a palavra que ele usava, desregulamenta, des não sei o quê, mas na prática, na prática, é necessário ter um Estado mais atuante, é tudo que esse governo não faz, tudo que esse governo não incentiva. Vamos voltar para o General Santos Cruz. É, ele disse ainda que naquele momento o governo Bolsonaro, era, o melhor, era a melhor opção para encerrar o período de quatro governos onde o PT era o Partido Central. Aqui a gente tem que concordar que Bolsonaro foi quem melhor é, representou a possibilidade de vencer o PT. Aqui ele tem razão. Não de que ela é a melhor opção em termos de melhores propostas, mas em termos de voto, sim. Desde o começo da campanha, ele aparecia ali com 17%, 16%, 15%, 18%, 20%. E na medida que a campanha se aproximava e que acontecem alguns eventos, como fake news, facada, é, aquele. Eu considero um teatro, me perdoe os petistas que vierem aqui, mas aquela questão de segurar o Lula até o limite e depois jogar o Haddad. Olha, o povo não é bobo, o povo percebeu. E tudo isso foi fazendo o quê? Ajudando o Bolsonaro a se fortalecer cada vez mais. E por pouco não vence no primeiro turno. Então ele era o mais forte para vencer o PT. E aí o general vê no Bolsonaro essa chance. E se agarra a ela. Como muita gente fez. Para o general, o governo Bolsonaro foi invadido por um pequeno grupo de fanáticos que ganhou influência e vem intoxicando o país, apostando no fanatismo que pode levar à violência. General, tem que discordar que ele não foi invadido. Ele chegou ao poder junto com esses fanáticos. Algo muito simbólico, só para gente entender, é o Carluxo, Carlos Bolsonaro, sentado no Rolls Royce que vergonha daquilo! junto com o Bolsonaro lá na, na, no Dia da Posse. Ah, mas é o filho do presidente, não. O Carlos estava ali mais como um símbolo daquele grupo fanatizado que, enfim, hoje, com fortes circulações, algo que se chama Gabinete do Ódio. Então, não é que foi invadido, ele já estava lá desde as eleições, talvez você não tenha percebido, e eu respeito né, esse, esse posicionamento. E ele disse, reforça, que não se arrepende de nada. Fui eleitor do presidente Bolsonaro, fiz a propaganda no ambiente familiar, de amigos, como quase todos aqueles que votaram no Bolsonaro fizeram. Fui um eleitor absolutamente normal. O que é que a gente faz agora com ele? Que se afasta do governo, diz que não se arrepende. Mas agora defende uma outra candidatura, um outro candidato, um outro projeto. Chama de fascista? Chama de gado? Chama de Bolsomínio? Bolsomínio até um certo momento gado até um certo momento. Olha, eu acredito que o caminho não é esse. Aqui no canal Politizando, até hoje vocês não viram e acredito que não verão. Eu chamando nenhum eleitor de Bolsonaro, nem aquele que era, nem aquele que ainda é hoje, de gado, nem de Bolsomínio. A gente tem que entender os motivos. Que levaram alguém a votar no Bolsonaro para tentar fazer o processo de reconciliação. Porque sem a gente reconciliar com esses, Bolsonaro pode até se reeleger, eu acho que ele vai ficar enfraquecido. Mas daqui a pouco vem um outro Bolsonaro 2.0 e se elege. E se a gente não reconcilia com esse povo, a situação vai ficando cada vez mais difícil e radicalizada no país. Hoje ele é um defensor da terceira via, mas eu não. Eu não tenho grandes ilusões quanto ao tipo de terceira via que o general defende. Mas ele disse recentemente: o centro tem uma grande chance agora, porque um grupo se perdeu na corrupção, creio que ele fala aqui do PT, e outro não sabe governar, que ele fala do Bolsonaro. Ele faz aqui essa, essas duas referências ocultas. E para que existe eleição? Para corrigir. Precisamos voltar à normalidade, ao equilíbrio. E ele vai dizer então que o Moro é uma das opções, ainda mais no país que precisa de honestidade, aqui eu, general, me perdoe, não dá. Moro usou de, de meios ilegais para combater a corrupção. E resultado que que foi? Lula, de novo, né, tem os seus direitos políticos devolvidos por conta do que? Da atuação totalmente irresponsável, e eu diria até que criminosa, dependendo do ponto de vista, do ex-juiz Sérgio Moro. Que aceita ser ministro do candidato beneficiado com a sua sentença. É só no Brasil que acontece um negócio desse. Então Moro, olha, para mim nunca passou nem de longe a ser uma opção. Ele foi especulado recentemente sobre eventual chapa com Lula e ele negou. É bom dizer que o PT, em momento algum, parece que falou nisso. Meio que aquelas notícias que surgem, são plantadas para ver o que, que acontece, qual a reação. Ele diz que jamais recebi qualquer. Isso aqui já não. não no jornal Estado de São Paulo, no dia 17 de março, eu vou deixar os links todos aqui embaixo. Jamais recebi qualquer comunicação sobre o assunto em foco e não sou filiado a nenhum partido. Também, por diversas outras razões, não é possível tal composição. Sou um cidadão de direita, apesar de considerar, diz ele, as simplificações direita e esquerda limitadas e antiquadas. Considero o diálogo essencial e repudio o extremismo ideológico, a corrupção. O fanatismo político, o populismo e a demagogia. Tenho sido claro em dizer que o Brasil não merece ter que optar entre dois extremos já conhecidos, viciados e desgastados. Ambos os extremos no nosso espectro político são exatamente iguais na prática e não servem para o Brasil. Palavras fortes e olha, tem muita coisa aqui que a gente precisa realmente concordar com ele em relação a esse final, mas discordando de várias outras. Questões. Valeu pessoal, muito obrigado pela presença aqui no canal Politizando. Chegamos e passamos os 3 mil inscritos e sigamos fortes aí rumo a 4 mil, a 5 mil, tentando ajudar nesse processo trazer debates, ideias, tentando construir então um futuro melhor para o nosso país. Até o próximo vídeo do Politizando.